Atenção, oi dada a partida para o sétimo paro. Letre de Cachê e Kings Game, largaram com ligeiro atraso. Reneto de Niju toma a ponta, Finish Day corre em segundo, Letre de Cachê por dentro aparece em terceiro, Fossa tenta a segunda e já a primeira, Reneto do tem cabeça de vantagem, Finish Day em segundo, por dentro Letre de Cachê corre em terceiro, vários Kings Game corre em quarto, Besswick em quinto. Amor em sexto, Betomania em sétimo, vão para o final da reta oposta. E por dentro, Renento do Niju tem apenas cabeça e pescoço. Finish Day, corre em segundo, dois e três. Letra de cachê recolhida, corre próximo em terceiro. Afastado, Kings Game, corre em quarto, Basque em quinto. Por dentro, aparecendo Betomania em sexto, Amor em sétimo. Os animais cruzaram a certa dos quinhentos finais. Renento do Niju tem apenas cabeça para Finish Day, correndo em segundo, Letra de cachê em terceiro. Betomania mais próximo em quarto, contorna a curva de chegada e entram pela reta final. Junto à René, Tudoniju, a Cériguim Terra, do Doniju, a um corpo de luz de vantagem para o finish day. Correndo em segundo, Letra de Cachê corre em terceiro, avançando o Beto Mania lá por dentro. Em quarto, mais próximo, tenta a terceira e tenta a segunda. E na ponta, junto a Cériguim Terra, do Doniju, parando na frente. Lá vem o Beto Mania, tomou a terceira, tomou a segunda. Ele vem em juntamente com o Kings Game cá por fora. Na ponta, agora Beto Mania, livrou cabeça e pescoço. Meu cobre de vantagem, Letra de Cachê e Kings Game lutam pela segunda. Cruzam a faixa final. Primeiro para Betomania. Segundo para Letra de Cachê. Depois, Kings Game, Reneto do Niju, Best Quick, Finish Day. E por último, amor. Resultado do sétimo páreo que acaba de ser disputado no Hipódromo da Gávea. Anunciamos a vitória para sete, Betomania.